dia, sua louco! O vídeo de hoje vai ser testando muitas novidades da marca Face Beautiful. Gente, pra quem não conhece, a marca já é especialista em máscaras faciais, glitters e pigmentos, tudo que a gente pira. E agora tem muito lançamento babadeiro, que foi da Beauty Fair. Então, antes de mais nada, chuva joinha, se inscreve aqui embaixo, compartilha com todo mundo e vem comigo. Então, a marca Face Beautiful já era conhecida pelas máscaras faciais, só que de dose única. E na feira eles lançaram as máscaras faciais agora em tubo, tá? Cada uma delas vem com 60ml, dá pra usar com a família inteira. E o legal é que os produtos da marca são todos cruelty-free. Olha só isso. Fala sério? Assim eu piro. O super diferencial da Face Beautiful é que eles têm pensado muito nos benefícios que eles vão trazer no produto. Não é só uma maquiagem, é realmente um cuidado facial. E pra isso eles lançaram também a linha de cuidados, tá? Então tem aqui água micelar, tem demaquilante e todos eles vêm com muitos benefícios, como por exemplo, a água micelar é 7 em 1. O demaquilante tá falando que limpa, demaquila e refresca, então ele é um 3 em 1, vem com aloe vera. Aí tem tônico facial e tem também a adstringente, que os dois são 5 em 1. E um produto que eu tô amando usar, que é esse sabonete esfoliante. Gente, ele é muito, muito perfeito. A marca lançou também, de dose única agora, os géis, que esses daqui são de carvão, né? E eles são de limpeza, tem ação purificante, tá falando que elimina as toxinas, reduz a oleosidade. Já usei em outro vídeo com vocês e é um produto também que eu tô amando. O meu produto favorito não poderia ser outro, né? Que é esse sérum detox vegano, ou seja, ele não tem origem animal, ele não é testado em animal, é cruelty free. E, gente, ele tem esferas de vitamina A e E. Tá falando que renova células e produz novas fibras de colágeno na pele. Eu tenho usado bastante, tanto que dá pra ver, ó, que o meu já tá descendo do tanto que eu já usei, né? A marca acabou me enviando também a base de efeito mate, que tem ácido hialurônico, vitamina C, e promete 12 horas de hidratação, tá? E eu vou confessar que eu não esperava tanto dela, gente, mas a bichinha é boa, tem uma super cobertura, mas ao mesmo tempo ela fica bonita na pele, sabe? Não fica com poros aparentes ou marca de pincel quando a gente espalha o produto, e eu tô amando. E ao mesmo tempo que fica sequinha, não fica esturricando, ainda mais a minha pele que agora tá desidratada e tá precisando de cuidados a mais, sabe? Essa base, ó, nota mil. E a marca lançou também 18 cores de batons, que é a coleção Musas, tá? São batons líquidos mates. Acabei usando até como sombra, depois vocês vão ver. E, gente, tem uma pigmentação babadeira, mas depois eu conto mais. Então, agora, sem mais enrolações, partiu pra make? From me, but still I dream of you and say your name in my sleep. Tell me, isn't that crazy? Just wanna call you up and tell you how I feel. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl. I could just call you up. I'm alone in room 308. Yeah, are you awake? Wish I could call you. I'm gonna call you. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl. Partiu contar um pouco mais de todos os produtos e do que eu achei. A água micelar, ela é super diferentona porque ela promete ser 7 em 1,
Ou seja, tem 7 benefícios, né? Tá falando que ela limpa, que ela demaquila, que ela tonifica, que ela purifica, que ela hidrata, que ela refresca e que ela reequilibra. E o que eu sinto é que ela dá uma limpeza, assim, bem profunda na pele. Tanto que mesmo sem maquiagem nem nada, sempre que eu passo o disquinho de algodão com essa água micelar, sai impureza da minha pele. Tônico facial eu também gosto bastante, ele promete ser um 5 em 1, né, pra todos os tipos de pele. Ele limpa, tonifica, desobstrui os poros, hidrata e refresca. E o mais legal dele, que eu acho, tá gente, é ele não ter álcool, então não arde a pele. Usei com vocês também o meu queridinho, que é o Serum Detox Vegano, que tem esferas de vitamina A e E. E gente, eu não paro mais de usar esse produto. Ele tem uma fragrância super gostosa. O fato de não testar em animais sempre me deixa, assim, super feliz. E o fato de ser vegana, então, nem se fala, né? Porque não tem nada de origem animal dentro desse produto, tá? E o que eu tenho sentido é que a minha pele fica bem mais macia e, ao mesmo tempo, fica preparada pra receber a base. A base que eu usei com vocês é essa, de efeito mate. Ela tem ácido hialurônico, tem vitamina C e promete 12 horas de hidratação. A embalagem já é uma gracinha, né? Toda cor de rosa e comprida, ela é fina ao mesmo tempo. Eu gostei bastante dessa base, não esperava tanto dela, mas, miga, ela tem uma cobertura bem legal. Ao mesmo tempo que fica mate, fica sequinha na pele, não fica repuxando tudo, sabe? Nem marcando nas linhas de expressão. Ainda mais a minha pele, que é uma pele desidratada, precisa de certos cuidados, assim, com base mate. Mas essa deu muito certo pra mim, tá? E ao mesmo tempo, gente, ela não fica marcando os poros, nem fica aparecendo as cerdinhas do pincel conforme a gente vai espalhando. Então é uma base que me surpreendeu, assim, demais. Simplesmente, Face Beautiful, vocês arrasaram. Pra dar um fundinho de sombra, na real não é uma sombra, né? É o batom da coleção Musas da Face Beautiful. E esse daqui é na cor Yasmin, tá? Ele é um nude bem bonito. Então eu pego ele com um pincel de esfumar, fico esfumando, esfumando, esfumando. E fica super bonito, inclusive. Aí depois eu vim com um marrom um pouquinho mais assim, né? Pá! Mais marcante, que esse daqui é o Isa, ó, super bonito esse tom também, e aí eu venho esfumando, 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 e dá super certo. Como o batom é realmente mate, não transfere em nada, dá super pra usar como sombra, tá? E na boca mesmo eu acabei aplicando a cor Nati, que, gente, é um tom tão maravilhoso. Ele é um vinho meio uva, diferentão, sabe? E o que eu mais gosto nos batons da Face Beautiful, além da embalagem, que é uma gracinha, né? Super me chama atenção, é que o batom, ele tem uma camada meio diferente dos outros. É como se você não sentisse que você tá usando nada, sabe? Tanto no lábio, quanto também nos olhos, porque eu acabei aplicando como sombra, né? É uma coisa doida, gente, mas é uma camada tão fininha de batom que você não sente que você tá usando, ele não pesa em nada, mas ao mesmo tempo entrega cor logo na primeira camada. Então, assim, eu tô em choque com ele. E aí, eu acabei aplicando aqui um pigmento, que é na cor 03, tá? Super bonitinho. Ele é um branco, mas ao mesmo tempo tem um fundo de furtacor com dourado, bem diferentão. E também é ultra fininho, mas ao mesmo tempo entrega cor. Então, também nota mil, né? Face Beautiful arrasa em glitter e pigmento. É isso, gente. Eu espero demais que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que vocês tenham gostado de testar junto comigo todas essas novidades da Face Beautiful. Deixa aqui embaixo pra mim nos comentários qual foi o seu item favorito, se você já conhece algum produto da marca, se você já testou, se você tem um xodózinho. Deixa aqui embaixo, tá bom? Que eu tô de olho em tudo, sempre deixando o joinha nos comentários. E é isso. Eu te espero no próximo, então. Mil beijos. Tchau!